Boa noite, estamos ao vivo, diretamente aqui do YouTube para o mundo, e hoje é segunda-feira, dia de aulão, diretamente aqui do nosso canal do YouTube. Eu sou Letícia Oliveira, para quem está chegando agora e não me conhece, e eu ajudo mulheres a empreender com cartonagem. E empreender com cartonagem quer dizer só colar o papel no papelão? Não, é muito mais além. Eu estou aqui para mostrar isso para você, que é além do que colar um papel no papelão. Existem tantos fatores que são importantes, e quem é minha aluna CDF vai saber desses fatores, né? Porque eu já ensinei na aula para elas, que vai muito além da prática. Claro, a técnica é super importante, mas o além é isso que eu ensino logo aqui no YouTube e nas minhas redes sociais, lá no meu canal no Instagram. Falando nisso, se você ainda não é inscrito aqui no canal, aproveite e já se inscreva, porque toda vez que a gente postar um conteúdo, que sempre é conteúdo relevante para o seu negócio, para quem quer aprender, para quem quer empreender, então vem com a gente, ativa o sininho aqui. Quem também não segue ainda a Letícia Oliveira lá no nosso Instagram, vai lá. Tem muito conteúdo bacana no IGTV, no feed. Então vem com a gente, estamos ao vivo. Oi, gente, vocês que estão aqui diretamente do Instagram, vem para o YouTube. Deixa eu colocar aqui um aviso, tá? Aulão de segunda-feira no YouTube, tá bom? Aulão no YouTube, vem para cá. Colocar bem aqui. Calma aí. Deixa eu falar com a minha galera que tá aqui, ó. Vou fixar aqui o comentário. Vou tentar segurar aqui o computador. Não sei até que horas eu vou dar conta disso. Então, muito bem. Boa noite. Boa noite. Obrigada a todo mundo que está me felicitando aí, gente. Hoje eu estou completando, sim, 19 aninhos de casada. Gente, eu parei para pensar hoje. Nossa, como que eu já vivi mais tempo com meu marido do que sozinha. Muito obrigada, Luciana. Vão dizendo aí, cadê as minhas alunas CDF, gente? Coloca aí, hashtag, quem é aluna CDF, coloca a hashtag aluna CDF. Fala de que, qual curso que você é aluna. Se você é do Faça Fácil, se você é do Cartonagem de Luxo, se você é de todos os cursos. Vai dizendo aí, vai dizendo de onde você é. Muito bom. Hoje nós temos um tema super incrível, porque é um tema que vocês sempre me pedem, que é sobre identidade visual. Eu deixei, inclusive, uma caixinha lá nos stories, né? E eu fui, ainda há pouco, ler o que vocês tinham deixado lá escrito. Gente, como que as pessoas têm sempre as mesmas dificuldades. E hoje eu vou dar uma aula bem basiquinha, mas que vai ajudar muito você. Então já vai colocando aqui qual que é a sua dificuldade, o que você tem mais dificuldade aí, né? Teve gente lá me pedindo, Letícia, onde é que eu pego imagem free para usar e tudo mais? Então a gente vai falar sobre isso também. Até que ponto a gente pode utilizar uma imagem, ou como é que a gente faz, como que a gente faz para se diferenciar também do mercado, que isso é super importante. Gente, temos 23 pessoas aqui no Instagram. Eu posso saber o que vocês estão fazendo aqui no Instagram? Eu posso saber? Só vai me dizendo aí. Todo mundo que está aqui no Instagram, o que vocês estão fazendo aqui que vocês não estão lá no YouTube, gente? Porque a aula é aqui no YouTube, tá? Vem para o YouTube. Deixa eu ver aqui. Muito bem. Gente, nós vamos começar a aula pontualmente. São 20 horas e 5 minutos. Já dei as boas-vindas. Vocês já me disseram de onde que vocês são. Aluna, quem é seguidora, quem é de todos os cursos, cartonagem de luxo. Sejam todos bem-vindos, tá? Então, vamos lá? Vamos falar aqui? Eu vou montar uma arte muito rapidinho aqui para vocês. Mas o importante é vocês entenderem o conceito. Papel e caneta na mão e vamos começar. Eu já vou compartilhar minha tela aqui. Peraí, deixa eu tentar posicionar aqui meu celular. Ó, já caiu. Tinha quase 30 pessoas aqui, já tem só 12. Muito bem. Vem para o YouTube, gente. Que a aula é aqui. Então, vamos lá. Vamos partir do princípio básico. Vou entrar aqui na minha tela, que eu já deixei mil coisas abertas aqui. Mil coisas abertas aqui. Aonde é que tá? Onde é que tá? Ai, meu pai. Aqui, vamos, deixa eu pegar esse arquivo bem aqui. Ai, meu Deus. Aonde que está? Deixa eu ver se é esse. Não. Ai, deixa eu voltar aqui. Deixa eu ver se é esse. Também não. Isso aqui é outra coisa, deixa eu ver. Ai, acho que esse... Pronto, tá aqui.
Vamos lá. Eu vou pegar esse arquivo bem aqui, tá? Deixa eu tirar ele daqui. Abre um arquivo novinho daqui. Pronto. Vamos trazer um arquivo novo para cá, tá? Aqui já eu vou deletar esses nomes, tá? O que é tampa, fecho, lombada, tudo mais, só para eu poder mostrar para vocês. Gente, quem tá aqui no Instagram, tá? Eu abri só para dar o um lembrete para vocês que a aula é no YouTube. Eu vou ter que desligar porque eu preciso acompanhar o que as alunas não, quem tá assistindo lá no YouTube tá comentando. Eu preciso do celular para isso, tá bom? Então temos 11 pessoas aqui. Vem aqui pro YouTube, tá? Para vocês assistirem, porque tem compartilhamento de tela e aí vocês vão conseguir assistir toda a aula. Aproveitem e tragam papel e caneta. Um beijo, tchau, tchau. Vou ter que desligar. Encerrei, já fiz a minha chamada lá. Então, deixa eu vir para cá. Deixa eu diminuir aqui meu volume. Vamos lá, o link da aula, deixa eu pegar aqui. E vamos lá para o canal do YouTube. Muito bem. Chegamos. Pronto, gente. Vou deixar meu celular bem aqui perto para eu conseguir ler o que vocês estão escrevendo. Bem? Ah, vamos lá. Ixi, já entrou uma pergunta muito legal da Flor de Maria dizendo assim, Letícia. Como tirar o X do Power Clip do Corel? Vamos já falar sobre isso. Ó, aqui eu tenho um projeto, tá? Que ele é uma lombada. Ó, ele é uma lombada, tá? Que ele é uma tampa e aqui é como se ele fosse um fecho, tá? Aí, ele já tá aqui com espaçamento vermelhinho. Deixa eu marcar aqui para vocês, porque eu falo tanto desse espaçamento e eu acho legal. Vou deixar ele marcado aqui, para eu poder saber onde que começa a lombada, onde é que termina e tudo mais. Pronto. Eu agrupo geralmente isso aqui. Vocês me perguntaram, Letícia, como é que eu faço? Você sempre faz a composição da identidade visual. Como que eu vou posicionar cada elemento? Então vamos lá. Aqui eu já sei o que é lombada, tampa e fecho. Ótimo. Agora o que que eu preciso saber? Qual que vai ser o tamanho do espaço onde eu vou precisar montar a minha arte para poder posicionar cada elemento no seu lugar? Ótimo. Então, ele agrupado aqui, eu já sei que ele tem 24 por 25,8, já com os espaçamentos. Então, eu já cheguei aqui, acrescento 3 centímetros na largura e na altura. E aí, eu já chego aqui no tamanho da minha arte, tá? O espaço da minha arte é esse aqui, para esse projeto especificamente. E é isso, gente, vocês vão adaptando de acordo com o projeto de vocês aí, tá? É sempre acrescentar 3 centímetros na largura e na altura, quando você já coloca lombada, espaçamento, tampa, como eu estou fazendo aqui. Ok, então para esse projeto, 27 por 28,8. Esse é o tamanho do meu projeto. Então eu vou aproveitar e vou alinhar aqui também, porque eu gosto de trabalhar assim, visualmente bonitinho. Tá? Pronto. Eu sempre alinho e deixo o tamanho da folha, da minha folha virtual aqui do Corel, né? Do mesmo tamanho da minha arte. E aí, eu sempre fico, que eu chamo isso aqui, ó, deixa eu tirar aqui, separar, botar primeiro isso. Eu sempre chamo isso aqui de gabarito, né? Esse aqui que eu estou mexendo aqui na tela para vocês verem, eu chamo de gabarito. Ele nada mais é do que do meu papelão roller, meu papelão cinza, na verdade, agrupado, tá? Porque aí eu consigo saber onde que eu vou colocar cada elemento. Eu começo por esse princípio. Então, eu vou dar um P, apertar a tecla P do meu computador, que aí ele centraliza no centro da página. Então, ele já está aqui. Vamos lá. Primeira coisa que as pessoas têm muita dificuldade, Letícia. Cor, paleta de cor para eu desenvolver uma identidade visual. Bem, então eu vou falar como é que eu faço aqui. Quando eu vou atender um cliente, porque a gente vai fazer a identidade para o cliente. A primeira coisa que eu pergunto para ele é se ele já tem um tema. Ótimo, se ele já tem um tema e eu já consigo visualizar aquele tema, eu venho me guiando pela paleta do tema que ele já quer. Isso é fato, tá? Segundo ponto, se o cliente diz assim, ah, eu quero um bosque, tá, mas tem bosque de vários formatos. Eu sempre falo isso, eu acho que eu já falei isso até numa aula para o
hora de desenvolver a identidade visual, ela é de extrema importância. Você extrair ali do seu cliente o que que ele quer. Ah, eu quero um bosque. Tá, mas você quer um estilo, que estilo de bosque? Você gosta de um bosque aquarelado? Você quer que tipo de animal? Quais são as paletas de cores que você quer? E aí você vai filtrando aquelas informações e você vai anotando. Isso se chama o seu guia de pesquisa, tá? Você vai abrir uma pasta ali para o seu cliente e você vai passar todas essas informações, porque isso vai facilitar na hora de você fazer as suas pesquisas. E aí uma pessoa me perguntou lá no Instagram, Letícia, mas como que eu faço quando eu me deparo com tantas informações, tantas possibilidades? Foco, tá? Quando eu vou montar uma identidade visual, eu vou no foco. Quando eu não tinha foco, eu passava a manhã todo dia só fazendo uma pesquisa. Porque eu começava a olhar uma coisa, aí aparecia outra imagem, e aparecia outra imagem de coisas que nem eram, né, importantes naquele momento, mas eu achava bonito, eu começava a salvar aquilo ali. Então eu me libertei disso daí, tá? Cada pesquisa eu vou com foco para aquela pesquisa, beleza. Então, entrevista com o cliente, definir paleta de cor, tá? Isso o cliente ele pode te dar, e você ter foco na hora de você buscar uma identidade visual. Bem. Letícia, Oi. a tua câmera desligou. Minha câmera desligou? É, tira e coloca de novo aí. Tu não tá aparecendo. Ó, só liga ali ela. Vê se ela vai aparecer. Deixa eu colocar ela de novo aqui. Só um instante, meninas. Voltou? Não, aí tu tem que clicar. Isso aí. Não, aí voltou. Beleza. Voltou. Bye bye. Pronto. Certo. Pronto, gente. Então vamos voltar para cá. Então vamos lá. Voltando. Primeiro, entrevista com o cliente. Sugue do cliente o máximo que vocês puderem de informação dele, tá? Segundo, faça as pesquisas com foco, tá bom? Para que você não fique aí pulando de galho em galho, vamos dizer assim. Então, por exemplo, eu já tenho o meu estilo e você pode ter o seu estilo. Não precisa, gente, vocês ficarem copiando o estilo das pessoas. No começo é importante, às vezes a gente não tem noção mesmo, a gente começa a fazer pesquisas, mas e se inspirar. Mas depois você vai criar o seu próprio estilo. Então, aqui hoje eu vou montar uma identidade visual de Páscoa. A gente está bem aí pertinho da Páscoa, né? Então vamos lá, as pessoas, Letícia, vamos agora falar da imagem, antes da gente colocar a mão na massa aqui. As pessoas disseram assim, Letícia, onde que eu encontro imagens que eu possa trabalhar sem eu precisar comprar? Vamos falar bem claro a respeito disso. Primeiro, gente, se você quer ter uma identidade visual diferenciada, se você for pegar uma coisa que é de graça, a possibilidade de muita gente ter de graça, porque o ser humano é assim, ele quer o de graça mesmo, né? Ele não quer tirar um realzinho do bolso, às vezes não é nem porque não quer, porque não pode. Essa não é a questão. A possibilidade das pessoas terem essa mesma imagem é infinitamente maior, tá? Então, se você quer se diferenciar, se você for pegar uma coisa de graça, você vai saber que muita gente vai estar fazendo aquilo ali de graça. Isso é um fato. Segundo ponto. O estar de graça na internet não é você chegar ali no Google, botar, pesquisar uma imagem, ah, tá aqui no Google, então é de graça, eu posso usar. Você vai lá, pega essa imagem, vai usar para você. Não, senhor. O Google, ele é um site de busca. Se você vai buscar aquilo, alguma coisa lá no Google, você vai encontrar. Mas isso não quer dizer que você tem o direito de usar, tá? Geralmente ele está ali linkando para um site que vai te levar para a venda daquele produto, daquela imagem. E isso é importante a gente entender, por quê? Porque se coloque no lugar da pessoa que fez a imagem. Foi o tempo dela. Gente, isso é um trabalho muito custoso. Então, você, como profissional, também não iria gostar de você fazer um trabalho todo prontinho ali e vir alguém e se apossar dele, começar a ganhar dinheiro em cima dele e não te dar nem os créditos e nem comprar de você e tudo mais. Então, isso é ruim. Então, não faça com as pessoas aquilo que você não quer que façam com você, tá? O fato de uma imagem estar ali não quer dizer que você tem que usar essa imagem. Isso é um fato. Mas também existem pessoas que disponibilizam, né, sites também. Então, o Freepik é um desses sites e eu utilizo muito ele. Porém, ele tem a versão free e ele tem a versão paga,
tá? E aí você escolhe, ah, eu quero trabalhar só com free. Ótimo, tem um monte de gente que trabalha com free, vai lá e pega. Agora, quando você tem a versão paga, você entra para um outro banco de seleção, onde você vai ter imagens que são exclusivas só para quem é premium, para quem paga realmente. Então, isso já te dá um diferencial, já te distancia do que todo mundo faz, certo? Então, vamos lá. Eu entrei aqui no FreePic e vamos lá agora. Vamos ver bem aqui. Pronto. Eu entrei aqui no FreePic. Tem duas formas de você criar uma identidade visual. Vamos lá. A primeira, deixa eu pegar bem aqui. Ah, porque eu coloquei aqui o negócio no tradutor, que eu vou falar para vocês depois. A primeira... deixa eu, não sei se eu baixei isso aqui. É você entrar aqui no FreePic e fazer a sua busca de pesquisa, tá? E aqui vai aparecer para você, ó, por exemplo, bem aqui eu tenho uma coroinha, tá vendo? Isso quer dizer que eu tenho uma assinatura premium. A gente comprou e pagou por um ano, então eu posso entrar aqui e baixar o que eu quiser. Eu tenho acesso aos vetores, às imagens, aos backgrounds, aos planos de fundo, tudo. Tanto de forma free quanto de forma paga. E aí eu procuro usar sempre o que tem essa coroinha, tá vendo? O que tem essa coroinha é porque é um arquivo que é pago, só pagando mesmo. Aí o que, que você pode fazer? Vamos lá. Que aí eu acho que é que eu me diferencio. Por exemplo, tá vendo essa imagem bem aqui? Ela é uma imagem free. Vou colocar aqui, é uma imagem bonita, tem um plano de fundo, já tem um rajado, já tem uns ovinhos, já tem tudo mais. Você pode baixar essa imagem e fazer a capa da sua caixa. Aí você pode colocar só um quadradinho aqui no fundo e colocar o nome e tá tudo muito lindo, maravilhoso. Vamos baixar isso aqui, só pra gente ver como é que fica, tá? Vamos lá. Ah, ó, a Flor tá falando, quanto custa mais ou menos uma assinatura dessa? Bem, tem várias, tá? Tem a assinatura que você faz, que ela é mensal, tem a assinatura que você faz trimestral, ele tá sempre com planos, né? Eu não sei quantos, e é em dólar, tá, gente? Aí tem que ter um cartãozinho aí internacional para você fazer essa assinatura. Mas a gente pagou, eu não me lembro quanto, mas eu só sei que foi, a gente pegou uma promoção zona que tava aí do ano. Eu fazia sempre mês a mês e a gente acabou fazendo pro ano. Tá, então vamos lá. Aí eu venho bem aqui, ó. Essa imagem que eu baixei, eu vou mostrar bem aqui, e vou trazer ela para cá, para dentro do, que é só arrastar. Ela é uma imagem que, se eu pego a imagem toda com o plano de fundo pronto, tá vendo? Ó, bem aqui, ó. E coloco essa imagem, vamos supor que eu quero pegar só aqui do fecho. Eu não quero pegar aqui. Vou posicionar ela aqui. Aí eu já vou dar a primeira dica para vocês. Por exemplo, eu tô com essa imagem e eu não quero colocar ela dentro de todo o meu plano de fundo. Eu não quero que fique a lombada, a tampa e o fecho com tudo. Eu quero que pegue só a tampa e o fecho. Vamos supor que a lombada eu queira fazer com uma outra estampa ou eu quero deixar numa cor só. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou posicionar aqui, ó, a minha imagem, tá vendo? Vou ajustar ela aqui o máximo que eu puder. Aí, eu posso fazer, sabe o quê? Com o shift apertado... com a tecla do seu computador, tá? O shift apertado e dá um page down. Page down quer dizer que eu estou jogando a imagem para trás do que eu já tenho aqui. Por exemplo, eu já tenho aqui os meus retângulos. Quando eu jogo ela para frente, para trás, eu passo essa linha, ó, ela começa a aparecer. Então, eu sei exatamente o que eu vou ter bem aqui no centro da minha caixa. Feito isso, eu seleciono bem aqui essa imagem que eu já... baixei ela com plano de fundo, botão direito do mouse, tá? E aparece essa informação aqui, ó, Power Clip dentro. Eu clico nela, olha como o meu mouse virou uma seta. E aí, com ele virado a setinha, eu venho bem aqui, ó, no cantinho e coloco, e ele vai para dentro do meu recipiente. Qual é o meu recipiente? É esse quadrado bem aqui, ó, que é o tamanho da minha arte final. O que eu quero mostrar aqui para vocês? Que bem aqui eu já tenho esse meu plano de fundo, tá? E aí eu posso fazer um quadradinho aqui e botar Feliz Páscoa. Enfim, gente, eu começo a fazer aqui minha arte aqui. Feliz Páscoa, posso botar um coelho bem aqui e tudo mais. O que eu quero mostrar com isso aqui? Quantas pessoas vão achar essa imagem comum? Sem ser diferente, porque você pegou algo que estava pronto na internet e jogou aqui.
E aí muitas pessoas fazem isso. Por isso que não há um destaque na identidade visual. E eu não faço isso, tá? Eu não faço isso. Então, eu acho que esse é um grande diferencial. O que que eu faço? Vamos lá, deixa eu tirar aqui, dar um Ctrl Z, tirar ele daqui. Conseguiram entender de uma imagem que você pega exatamente o plano de fundo pronto e já coloca ali, já estampa a sua caixa? Vou deletar. Eu não trabalho dessa forma. Como que eu trabalho? Eu vou procurando elementos e pesquisas e vou baixando e junto com um lado e junto com o outro e pego outro fundo e pego um arabesco e pego um negócio e monto aquilo dali. É fácil para quem está começando? Não. Por isso que a pessoa vem aqui, pega a imagem pronta, por exemplo, esse bem aqui do coelhinho, olha aqui. Baixa, já tem um fundo amarelo, já tem umas cenourinhas voando por ali, já tem um coelhinho, já pega aquilo dali e estampa. Pega esse bem aqui de baixo, olha como que tá bonitinho. Tem um fundo de poá, tem um monte de coelhinho, pega esse fundo aqui, baixa e já faz a sua estampa. Só que eu não faço desse jeito. O que que eu faço? Eu baixo, ah, esse coelho aqui tá lindo, então eu venho aqui e baixo esse coelho. Vamos lá, vou baixar esse coelho. Esse coelho aqui ele é até frio, ó. Tá vendo aqui esse coelhinho? Aí eu vou baixar esse coelho. Aí eu vou lá, aí eu vou arrastar ele aqui pra dentro. Deixa eu mostrar aqui na pasta, abrir ele bem aqui, tá? Inclusive ele já aparece aqui, ó, em PNG, ou ele já aparece aqui também, ó, em Corel. Quando eu dou dois cliques, eu abro aqui, ele já aparece aqui pra mim em Corel. Olha que legal, tá? Ele já aparece aqui. Então quando eu abro ele em Corel, eu já posso até deletar esse nome bem aqui, ó. Deixa eu dar um Ctrl Z, só que ele tá grudado, ele tá agrupado com a pontinha aqui da orelha. Então eu posso vir aqui, botão direito. Deixa eu ver aqui, eu acho que ele tá agrupado aqui. Hã? Mas aí eu não sei o porquê. Tá com a câmera desligada? Ah, eu não sei por que que ele está com a câmera desligada. Tá, mas Vinícius não me falou nada. Ele está desligando a câmera sozinha, gente. Sozinho. Quando desligar, alguém tem que me avisar para eu poder voltar, porque eu não sei por que que ele está desligando. Então vamos lá. Então eu começo a baixar. Eu peguei esse coelhinho aqui, já deleto esse nome e vou separando os elementos. Deixa eu só fechar aqui e vou trazer para cá algumas coisas que eu já tinha baixado. Por exemplo, esse aqui ele é um arquivo que ele é pago, tá? Então aqui, ó, eu já tenho várias versões do que eu posso trabalhar. E ele já está com plano de fundo, ó. Você aumenta aqui, você vê que ele não está distorcido, então ele já está com uma boa qualidade. E aí eu posso trabalhar a partir dele vários planos de fundos aqui. Tá bom? Eu já tenho a cor, já tenho as estampinhas. Então, isso aqui é uma coisa que é legal para trabalhar. Deixa eu pegar um deles aqui, esse azulzinho. Tá? Que tá com esse coelho. Não, vamos pegar esse cor de rosinha aqui. E vamos copiar ele para ali. E aí eu vou levar ele para cá. Ó. Então, você que tem dificuldade aí, olha aqui, olha só. Eu pego essa imagem, por exemplo. Ah, eu quero trabalhar exatamente, tá lindo, tá aqui, pá, Feliz Páscoa e tudo, já tá tudo em inglês, então a gente pode, a partir dele, começar a trabalhar aqui e fazer o layout dessa caixa. É uma alternativa, porque aqui, gente, eu tenho todos os meus elementos soltos, e eu posso trabalhar ele e colocar ele aqui. Por exemplo, não sei, vocês de repente tenham essa dificuldade, vocês vão me dizer aí se vocês têm ou não. Ai, Letícia, eu peguei essa imagem exatamente assim. Ela é linda, eu quero trabalhar essa imagem. Mas como é que eu vou fazer? Olha a minha caixa, como é que ela é. Então, se eu for diminuir ela aqui pelo canto, para ela poder caber bem aqui, ó. Olha o tamanho que ela vai ficar. Como que eu vou conseguir arrumar esse layout? Eu quero exatamente esse aqui, eu achei ele lindo. Como que eu posso trabalhar? Vocês têm essa dificuldade, gente? Sim ou não? Fala para mim. De pegar uma arte que ela já está pronta, mas ela está pronta... Deixa eu desagrupar aqui, ó. Mas aqui ela está pronta, ó, pedacinho por pedacinho. Ela não está toda junta... como estava aquela primeira imagem. Vocês têm dificuldade?
Então, vocês vão aprender agora como fazer isso. Vamos lá. Eu baixei, deixa eu ver até aqui no FreePic. Aonde foi que eu baixei essa imagem? Que tinham vários. Né? Ó, por exemplo, isso aqui é uma imagem que é free, que vocês podem baixar. Só essas que estão com a coroinha, não. Tá? E aí vocês podem trabalhar ela aqui. Ó. Tem várias aqui com a coroinha, gente. Que é só pro Premium, que tá maravilhosa. Deixa eu ver. Ah, essa que eu baixei, gente, é free. Tá? Essa que eu baixei aqui, ela é free. Deixa eu clicar em cima dela, porque como ela é free, você vai poder entrar aqui, você vai poder baixar. Eu vou copiar aqui o link, tá bom? E eu vou passar bem aqui para o Vinícius, para ele colocar aqui para vocês. Para vocês baixarem, e depois isso aqui vai servir como dever de casa, tá? Depois esse link eu vou colocar lá dentro do canal do Telegram. Tá bom? Se vocês não conseguirem pegar por aqui, não se preocupem, eu vou colocar lá dentro do canal do Telegram para vocês fazerem exatamente como eu vou ensinar aqui para vocês, tá certo? Ó, no FreePic, o free, eu não sei se tem limite por dia, eu acho que não. Agora, tem alguns sites que sim, tem limite por dia, que é o PNG, Trip, PNG, alguma coisa assim. Então vamos lá, vamos partir dessa imagem aqui. Vocês gostaram dessa imagem? Essa imagem tá muito a minha cara, gente. Essa identidade visual aqui tá muito a minha cara. Então vamos lá. Vou aumentar aqui, ó. Pronto. Ó, o Vinícius já colocou aí, tá? O link, vocês podem clicar nele, copia e deixa aí, tá bom? Eu não sei aqui no FreePic se tem por dia, mas eu sei que no PNG Tree tem... que se eu não me engano são até 3. Não sei se já mudou, gente, tem muito tempo que eu não baixo nada free. Então vamos lá, primeira coisa, olha que lindo como é que tá isso aqui. Vamos arrumar isso aqui dentro, porque aqui não tá dando certo não, ó. Essa imagem aqui, se eu for pegar ela, até fazer uma cópia dela bem aqui, tá? Gente, tudo que eu vou fazer, eu faço logo uma cópia. Porque vai que eu queira voltar pro projeto original, ó. Aí ela tá linda aqui, mas e o resto? Então vamos lá, vamos começar. Presta atenção, aqui, esse quadrado maior é o tamanho da minha arte todinha, né? Então, a primeira coisa que eu vou fazer é pegar esse conta-gotas bem aqui, tá vendo? Que tem esse conta-gotas bem aqui, onde meu mouse tá, bem aqui no cantinho direito, ou esquerdo aqui, bem no cantinho. Você clica nele e você vai clicar em cima desse cor-de-rosa, tá? Por quê? Porque o plano de fundo não é todo cor-de-rosa, então eu vou clicar nesse cor-de-rosa. Quando eu clico nele, olha como ele vem bem pra cá, ó. Para minha barra de cores. O que eu estou fazendo? Eu estou extraindo a cor principal aqui do projeto. Estou trazendo ela para cá para eu poder preencher todo o meu espaço com esse cor de rosa. Aí, eu com o espaço selecionado, que é esse retângulo bem aqui, ó, tá vendo? Eu vou clicar aqui, ó, com o botão direito do mouse, e ele vai preencher todo o meu quadrado. Esse todo o meu quadrado, ele é o tamanho da minha arte toda, ok? Então, ele está selecionado já, shift apertado, page down, eu vou jogar ele para trás. Por que para trás? Porque eu preciso dessa minha guia, que é o tamanho da minha lombada, da minha tampa e do meu fecho, para eu poder enxergar onde que eu vou colocar cada coisa. Então, aqui eu já tenho meu plano de fundo. Olha que maravilha! Ótimo, né? Beleza, vamos lá. Qual é a próxima coisa que eu vou fazer? Ah, tá vendo esse retângulo bem aqui, ó? Esse retângulo bem aqui, que é a minha moldurinha? Eu vou trazer ele pra cá, ó. Aí agora eu posso dar uma arrumadinha nele, mas se eu for puxar ele aqui pela lateral, ó, deixa eu tirar bem aqui, pra vocês verem a diferença. Ó. Se eu for tentar fazer isso aqui, ó, pra colocar a moldura... Deixa eu aumentar aqui para vocês verem como as laterais dele, da linha, ó, já ficaram, não estão mais uniformes. Uma tá mais larga e aqui em cima ela tá mais fininha, tá? Então não dá certo eu fazer assim, puxar. Mas eu sei que lá tem uma moldura, então eu vou deletar isso aqui e eu vou fazer uma moldura branquinha. Como que eu vou fazer isso, Letícia? Vocês sabem fazer essa moldura branquinha, gente? Então vamos lá. Eu vou pegar bem aqui, ó, essa ferramenta de retângulo, tá vendo? Essa ferramenta de retângulo, vou pegar ela e vou vir bem aqui no cantinho, ó, aproxima bem, ó, bem aqui no cantinho. Quando essa minha cruzinha aqui, ó, aparecer o nome nó, é porque quer dizer que eu já estou bem no canto realmente. Enquanto, ó, se eu tiver aqui para aqui pro ladinho, tá aparecendo o nome borda,
Tá vendo? Bem aqui, ó, tá aparecendo nome novo. Então, vamos lá. Eu vou fazer de longe, porque eu preciso enxergar todo o espaço. Bem aqui, ó. Apareceu o nome nó, eu arrasto. Eu vou fazer um retângulo do tamanho só da minha tampa. Tá vendo como aqui, ó, eu tô arrastando, ainda não soltei o dedo aqui do mouse, tá? O botão direito aqui do mouse. Tá vendo quando eu cheguei bem aqui, ó, tô arrastando. Quando eu cheguei bem aqui no final, apareceu o nome nó de novo. Isso quer dizer o quê? Que eu já estou no final do meu retângulo certinho. Aí eu solto. Então, agora que eu tenho um quadrado independente, a partir dele eu vou fazer a minha moldura. Ok, como é que eu vou fazer isso? Tá vendo bem aqui do lado esquerdo, tá? Tem essa caixinha bem aqui, ó, ferramenta de sombreamento. Você clica nele e ele vai abrir várias opções do que você pode fazer, tá? Bem aqui ele tem uma opção que se chama aqui, ó, contorno. Eu vou clicar nela, tá? E aí toda vez que eu clico numa... Isso é que é o legal do Corel. Toda vez que eu clico numa ferramenta do Corel, ele me abre outras possibilidades do que eu posso fazer com essa ferramenta. Ou seja, eu escolhi agora a ferramenta de contorno, aqui em cima, ó, a minha barra de ferramenta mudou. Ele me aparece tudo que eu posso fazer com essa ferramenta contorno. E o que que eu quero? Eu quero um contorno, eu posso fazer um contorno externo. Olha só, quando eu clico, ele já fez uma linha fora. Ou eu posso fazer um contorno interno. E o que eu quero, de fato, é um contorno interno, tá? Deixa eu aproveitar, ó, e colocar mais aqui, que vocês vão ver que ele me fez um contorno interno. Quando eu uso essa ferramenta, eu estou fazendo o quê? Eu estou fazendo uma linha dentro da outra. Estou fazendo uma caixinha dentro de outra caixinha. Só que a diferença de quando eu estiquei lá a minha moldura e ela ficou grossa de um lado e fina do outro, é que aqui ele está distribuindo por igual. Então, por exemplo, bem aqui, ó, onde está 2 milímetros, vamos lá, deixa eu colocar 5. Olha só, como ele já afastou aqui para dentro de forma proporcional. Então, eu tenho a mesma distância nas laterais, na altura e aqui na parte de baixo. Então, vamos lá. Vou fazer uma moldura aqui. Vamos colocar de 10 milímetros. Pronto, ele já está mais no centro. Então, a partir daqui, eu vou começar a trabalhar. Porque visualmente, eu estou enxergando que está legal. Ah, Letícia, você não está achando que está legal? Não, eu quero maior. Então, você vem aqui e coloca 15. Pronto, e ele vai criando essa moldura aqui de forma interna. Vou dar um Ctrl Z, porque eu acho que 10 tá legal. Vai dar tipo 10, gente, vai dar 1 centímetro que você vai ter de espaço nas laterais, na parte superior e inferior. Ok, já fiz isso. Venho com o botão direito, prestando atenção. Botão direito, vai abrir essa caixinha, você vai separar contorno. O que que é isso? Quando eu crio um contorno a partir de um desenho, ele ainda está agrupado, eles estão juntos. Deixa eu dar um Ctrl Z. Quer ver, por exemplo, se eu quiser manusear só esse contorno interno que eu fiz, olha como eu não consigo, peraí. Ó, ele está agrupado. Tá? Ó, ele tá agrupado ali com o retângulo que eu desenhei. Então, eu tenho que desagrupar ele, eu tenho que separar ele. Então, eu vou dar um Ctrl Z para ele voltar para cá, tá? Ó. Aí, eu vou clicar nele aqui na parte de dentro, botão direito, separar contorno. Agora sim, eu separei o meu quadradinho, esse, tá separado desse. Ok? Então, o que que eu vou fazer? Esse aqui de fora, eu não vou mais precisar dele, eu vou deletar ele. Eu tô agora só com o meu molde aqui, ó, o meu molde, ó. Tô só com o meu molde aqui. Então, volto pra cá. Já deletei aquele, porque eu só queria fazer um contorno dentro. Então, aqui, eu vou pintar ele de branco. Então, aqui eu tenho, do lado direito, eu tenho a minha paleta de cor aqui, que é a base. Né? Então, eu vou clicar aqui com o botão direito do mouse sobre a linha aqui selecionada e cliquei aqui na cor branca e ele já ficou branco. Ok. Só que isso aqui tá muito fino, né? Vamos bem aqui, ó, aumentar a espessura dela, tá vendo aqui em cima? Ela tá de 0,2. Bora abrir bem aqui. Aqui uma caixinha, ó. Quando eu coloco, ela me dá aqui, ó, 0,75. E aí eu vou colocando da espessura que eu quero. Tá vendo que aquela tá uma espessura mais grossinha? Então, bora lá. Pegando uma referência dessa aqui, 1,5. Mais ou menos 1,5, ó. Se eu for comparar, acho que é um pouquinho mais grossa. Bora aqui, 2. Pronto, ó. 2. Tá vendo? 2. Ótimo. Então, eu já estou fazendo aqui o meu contorno para eu me guiar por esse aqui. Eu tô buscando é esse aqui.
Certo. Esse aqui, gente, começa a surgir um mundo de possibilidades. Você pode deixar ele retinho assim, mas você também pode chanfrar o cantinho dele. Deixa eu colocar bem aqui. O objeto selecionado, você tem várias formas de chanfrar, ó. Canto Vieira, por exemplo, se eu selecionar ele aqui, Canto Vieira, e aí eu colocar bem aqui, vamos botar 20. Olha como ele faz, aquele cantinho que a gente ama. Olha que legal, tá? Vamos botar um aqui de 10. Eu posso fazer um cantinho assim, ó. Posso fazer um framezinho assim, tá? Se eu quiser, eu posso deixar ele retinho. Então, aqui começo a ter um mundo de possibilidades. Esse outro aqui, ó, é o canto chanfrado. Eu só quero ele chanfradinho assim, ó. É só eu clicar e ele já fez. O Corel, ele meio que faz por mim. Esse aqui, ó, é o canto redondo. Às vezes a gente quer fazer um cantinho redondo. É só você clicar nele e você vem aqui. Aí você escolhe, ó, o canto redondo, você escolhe aqui o canto Vieira, você escolhe aqui o canto chanfrado. Que canto vocês querem? Bora botar esse canto chanfrado aqui? Gosto desse canto chanfrado, acho tão fofinho. Pra gente fazer também diferente, né? E aí, isso aqui já vai dar uma diferença no seu projeto. Ok, aí o que, que eu vou fazer agora? Eu vou pegar esse meu coelhinho, que tá aqui, ó, separadinho, e vou posicionar ele aqui, tá? Vou posicionar ele aqui. Só que agora, eu também não vou posicionar ele tão grandinho assim, tá? Vamos supor... Deixa eu pegar aqui. Vamos fazer o seguinte, vamos fazer já certinho daqui, dá um pouquinho mais de trabalho, mas vamos fazer, ó. Por exemplo, aqui eu tenho essa folhinha, né? Você tá vendo que ela tá toda separadinha, ó, uma por uma. Deixa eu dar um Ctrl Z para ela voltar pro lugar. A gente vai precisar agrupar tudo isso aqui, porque aqui todas as imagens, elas estão em camadinhas separadas. Então, eu com o shift apertado, eu começo a selecionar todas as folhinhas. Essa folhinha, essa, o caule. Essa, aí venho para cá, para cá, para cá. Dou um Ctrl G. Ctrl G. E ela está toda agrupada. Olha que legal. Vou dar um Ctrl Z. Vou fazer a mesma coisa com essa daqui. Shift apertado e começo a selecionar tudo dessa imagem. E vou dar um Ctrl G. Ctrl G. Pronto. Agora eu não vou precisar ficar levando um pedacinho de cada. Eu já tenho essa aqui, ó, esse raminho agrupado. O de lá também. Então eu seleciono os dois e seleciono o coelho. Pronto. As três imagens que eu quero levar de uma vez só lá para o meio da minha caixa. Dou um Ctrl G para agrupar, para não correr o risco deles ficarem tortinhos. Ah, claro que o coelho não está aparecendo aqui porque ele está branco, né? Então eu começo e vou levar o coelhinho para cá. Olha que legal. Coelhinho para cá. Aí o que, que eu faço? Eu seleciono o coelho, seleciono a minha moldura e aperto no C e aperto no E. Por quê? Porque eu estou centralizando ele no centro, tanto na largura quanto na altura do meu espaço aqui do meu chanfradinho. E agora eu tenho um coelho exatamente no centro da minha tampa. Tá? Eu posso fazer outro detalhe aqui. Qual que é o outro detalhe? Posso selecionar aqui o meu coelho. Dá um Ctrl Z aqui. Pega aqui o meu coelhinho. Posso colocar e eu posso diminuir ele. Porque minha caixa ela é retangular, tá? Então eu vou diminuir ele aqui. Ah, muito legal. Agora sabe o que eu vou fazer? Eu não quero esse nome aqui em inglês. O povo que eu vou vender nem sabe, não gosta desse negócio de inglês. O que, que eu posso fazer? Eu posso colocar Feliz Páscoa. Ok, mas antes disso, Letícia, eu quero botar esses dois ovinhos aqui do lado. Pego os dois ovinhos, arrasta para cá. Dá um Ctrl G, tá, gente? Para ele não correr o risco de para não correr o risco de eles separarem aqui. Pronto, tá aqui os dois ovinhos. Aí você começa a... Ah, esse coelho tá muito grande. Seleciona ele, tá? E diminui. Coloca ele como se ele fosse um logozinho, bem aqui em cima. E aí você começa a brincar e a posicionar os elementos que você tem. Tá certo? Deixa eu botar esses dois ovinhos aqui do lado. Eu vou até pintar ele de preto para eu não perder ele. Depois eu mudo ele de branco, tá? Então vamos lá. Aqui eu vou tirar esse fundo cor de rosa, porque eu não vou usar ele. Eu já tenho ali. E eu começo a pegar essas bolinhas bem aqui, ó. Tá?
Vou dar um Ctrl G para agrupar e eu começo a espalhar elas pelo meu papel. Ó. Tá vendo? Aí eu vou dar um Ctrl C, Ctrl V, e aí eu venho aqui, ó, e espalhei mais. Ok? Vou pegar esses aqui de baixo e vou espalhar, ó. E eu vou ter exatamente a arte que eu já queria, tá? Vou pegar aqui, ó. Tira esses daqui. Posso vir daqui mesmo. Esses que eu tenho. Aumento um pouquinho. Dou um Ctrl G para agrupar, Ctrl C, Ctrl V. Ó, vou só duplicando aqui, tá? Depois eu tenho só que ter cuidado para tirar os que vão ficar em cima do meu coelhinho. E aí depois eu vou limpando. Pronto. Ah, eu não quero botar no meu papel todo. Não bote. Bote só até ali em cima. Deleta aqui, deixa a parte do fecho sem essa bolinha. Vamos subir para não vir para cá. Vamos tirar aqui, vamos dar um espaçamento maior, vamos aumentar essas bolinhas. Gente, aí tudo é possível, tá? Você fazer aqui essas edições do trabalho que você está fazendo aqui na sua arte, ok? Ah, legal, Letícia. E agora, deixa eu desagrupar aqui, tá? Para poder limpar essa parte aqui, desagrupa. Bem aqui, eu começo a tirar as bolinhas. Por quê? Porque eu ainda vou colocar um Feliz Páscoa aqui. Aí você começa a limpar aonde você quer deixar livre para você escrever. E você pode ir afastando as bolinhas também para cá. E deixa esse centro limpo aqui, ó. Tem uma bolinha branca bem aqui. Tira ela, traz ela para cá. E deixa aqui o espaço para você ir lá e colocar Feliz Páscoa. Você pode colocar aqui. Vamos lá, escolher uma fonte. Aí eu venho aqui na minha fonte. E aí eu mudo. Ah, eu quero essa mesma cor. Bem aqui, Letícia. Tudo bem. Vem bem aqui, ó. Pega o seu conta-gotas, clica nele, vem aqui e muda a cor, ó, pro marrom. Vai extraindo a própria cor, tá? Vai extraindo a própria cor do seu projeto. Feliz. E vamos lá, Páscoa. Qual foi essa fonte aqui que eu escolhi? Sei lá, Play Fly, sei lá aqui. Pronto. Venho aqui, pinto da cor que eu quero. Ajeito aqui, ó. Deixo deslocado, deixo junto. Não sei. Aí você começa a colocar a sua identidade aqui no seu trabalho, tá? Pega mais umas bolinhas, espalhe por aqui e pronto, gente. Você tem tudo que você precisava. Ainda tem mais os dois ovinhos brancos aqui, ó, que eu nem usei, mas eu podia ter usado se eu diminuir o nome Feliz Páscoa. Aqui. Para pintar ele de branco, que o ovo estava branco mesmo. Coloca ele bem aqui no finalzinho. Ou ele estava aqui do ladinho, nem lembro mais. Se não quiser usar também, não usa, deleta, tá? E aí você vai construindo e vai posicionando o que você precisa. Agora eu quero dar uns pulos do gato aqui para vocês, tá? Vamos lá. Vamos lá. Olha só, lembra que aqui, ó, tá vendo como eu tenho bolinha saindo daqui? Tá vendo que eu tenho bolinha saindo daqui? O que que eu preciso fazer com isso aqui? Eu preciso colocar essa bolinha dentro do meu recipiente, que é dessa minha imagem aqui. Então, eu seleciono, tá vendo que ele tá selecionado, botão direito, ai, peraí. Botão direito, Power Clip dentro. E aí eu venho bem aqui, ó. Não importa aonde eu vou colocar a minha setinha, tá? Ele vai entrar exatamente aqui. Deixa eu colocar bem aqui, ó.
E olha como a bolinha entrou dentro do recipiente do trabalho, tá? Entrou dentro do recipiente do trabalho. Deixa eu ver o que vocês estão colocando aqui. Eu estou tão concentrada dando a aula. Ok. Aí eu venho aqui embaixo, eu tenho de novo bolinhas saindo aqui, ó. Eu seleciono, eu tenho bolinhas do meio da minha arte até para o final. Botão direito, power clip dentro. E olha como virou uma seta preta. Eu clico bem aqui, porque eu quero que ele entre dentro desse espaço. Na hora que eu clico, ó, minha bolinha veio para cá. A única que ficou fora foi essa, porque ela estava desagrupada lá do resto da tribo. Olha que legal. Olha que bacana, gente, como é que fica isso aqui. Então, eu peguei a mesma identidade que eu tinha aqui e só redistribuí, tá? E só redistribuí. Vamos lá pegar aqui esse coelho, tá? Junto com esse Feliz Páscoa. Vou dar um apertar no C, que é para ele centralizar. E aí, eu já vou pegar aqui junto com a minha moldura e aperto no C. E aí, eu tenho certeza de que ele está no centro. Se eu quiser, eu posso ampliar ele aqui, ó. Posso aumentar. E aí, vai do que você quer fazer dentro aqui do seu espaço. Olha que legal que ficou. Ah, Letícia, isso aqui vai com o nome... Vai! Por exemplo, você vai fazer um projeto personalizado, você vem aqui e coloca o nome. Ah, eu quero mais essas folhinhas. Bora pegar essas folhinhas aqui. Vamos colocar ela como um detalhe aqui. Deixa eu agrupar ela aqui. Vou dar um Ctrl-C, Ctrl-V, só para eu ter ela aqui. Vamos supor que eu quero ter essa folha como um detalhe. Aqui, ó. Gira a folha. Posiciona ela aqui no cantinho. Que aí você vai ter um detalhe bem aqui no fecho, ó. Tá? Ah, eu quero colocar aqui só uma carinha aqui da parte do coelho. Pega ele aqui, dá um Ctrl-C, Ctrl-V, coloca bem aqui, ó, como se fosse só a orelhinha aqui, ó, do coelho. Diminui aqui do ladinho. Bora pegar mais folhinhas dessa aqui, Ctrl-C, Ctrl-V. Começa a colocar aqui, ó, como se fosse um detalhe. Diminui um pouquinho, sobe. E aí você consegue, ó, fazer um fecho aqui diferente com os mesmos elementos, só mudando de posição. Ah, Letícia, e agora? Me fizeram essa pergunta lá na caixinha. Por exemplo, eu não quero usar essa imagem do coelho todo aqui, ó. O coelho tá aqui. Bora pintar o coelho de preto para vocês conseguirem enxergar melhor. Ó, o coelho tá aqui. Eu só quero usar essa parte dele aqui no desenho. Como é que eu faço, Letícia? Não sei se a pessoa que me fez essa pergunta tá aqui, ó. Clica, posiciona ele. Por isso que é importante eu ter aqui, ó, essa minha linha de gabarito. Se eu não tivesse ela, gente, aonde que eu ia saber que eu ia posicionar cada elemento desse? Isso aqui é minha guia. Tá? Então, eu vou dar um Ctrl-Z, vou voltar para cá. Vamos, eu quero só essa sombra desse coelho bem aqui. Seleciona ele, posiciona onde que ele vai ficar bem bonitinho. Com ele selecionado, botão direito, power clip dentro. Aí você coloca aqui, ó. E aí, o coelho vai ficar só isso aqui. Bem aqui onde está essa linha, lembra que eu vou ainda encapar essa minha caixa. Eu vou ter só essa parte do coelhinho aqui, só essa sombra do coelhinho. Ah, eu não quero que ele seja dessa cor, eu quero que ele seja branco. Ok, dá um Ctrl-Z, volta ele aqui para branco, tá? E coloca ele aqui com uma marca d'água, power clip dentro. Muito bem. E aqui eu vou ter só a carinha do coelho. A mesma coisa eu vou fazer com isso aqui. Eu não posso mandar para a gráfica isso aqui para imprimir desse jeito, nem para minha impressora. Clica na folha, tá? Diminui ela bem aqui. Vamos fazendo aqui. Deixa eu colocar esse coelho aqui para fora. Deixa eu colocar aqui, ó. Como se o coelho tivesse... É, como essas folhinhas estivessem saindo por detrás dele. Vou colocar aqui, ó, nos detalhes. Bota o coelho para frente. Ah, Letícia, como é que você fez isso? Que você botou esse coelho para frente da imagem. Muito fácil, tá? A imagem estava por cima, tá? Você clica no coelho, shift apertado, page up. Aí você joga o coelho para frente, up, para frente, né? Da imagem. Ok, tenho ele aqui, vou diminuir essa folhinha aqui. Vou colocar para cá. Muito bem. Aí eu venho aqui, ó, pego a folhinha, as duas folhinhas, botão direito, power clip dentro, já coloquei. Agora eu venho aqui com o coelho,
botão direito, power clip dentro. Pronto. Eu vou ter só essa imagem aqui no cantinho. Olha que lindo. E aí, se eu quiser mandar isso aqui, botar o nome. Ah, eu vou mandar isso aqui. Quem vai receber isso aqui? Ana Maria. Eu vou botar meu nome, porque Ana Maria é da Letícia mesmo. Você está fazendo uma caixa personalizada para uma empresa, uma marca, um logo, e você quer colocar bem aqui, tá aqui, ó. Letícia Oliveira, coloca no branco. Aí você vai trabalhar, ó, a parte que vai ficar harmonizado. Me perguntaram ontem, Letícia, como é que você imprime o branco? O branco é a ausência de cor, gente. Pronto, ó, tem aqui, ó, um Letícia Oliveira. Coloca ele bem aqui. Vou pegar bem aqui. Deixa eu pegar minha marca original mesmo. Pegar dessa marca bem aqui. Letícia Oliveira. Traz ele para cá. Pronto, quero colocar minha marca aqui, ó. Letícia Oliveira Class Evolution, tá bem aqui, ó. No cantinho. Como que eu vou ter esse guia? Gente, eu amei essa arte. Eu vou imprimir essa caixa para mim. Como que eu vou ter esse guia? Eu só vou ter esse guia se eu tiver o desenho aqui. Pronto, minha arte tá linda, perfeita. Era exatamente o que eu queria. Aumenta esse Letícia Oliveira aqui. Centraliza. Olha que lindo que ficou essa arte. Vou dar um Ctrl G. Pronto. Minha arte está pronta, gente. Eu venho aqui, ó, pego essa linha e deleto, excluo, deleto. Olha a arte prontinha aqui para eu poder fazer a minha impressão. E na hora que eu posicionar cada etapa, a lombada, a tampa, o fecho da caixa, eu vou ter tudo aqui. Certo? Nesse formato, tudo no ponto para que eu possa trabalhar. Então, essa é uma forma da gente pegar uma imagem que já está pronta, principalmente para quem está começando, e só redistribuir dentro do layout, tá? Ficaram com alguma dúvida, gente, a respeito disso aqui? Hã? Gostaram? É, a Fátima perguntou. Sim, quando a gente baixa, ela já fica, já aparece lá também, tá? Quando a gente baixa a imagem. Ficou alguma dúvida aqui nesse processo, gente? Amei, amei, sensacional. Pronto. Eu peguei. Agora eu poderia muito bem pegar essa mesma composição de caixa. E eu gostei muito desse negócio, dessa composição. Olha o detalhe. Detalhe, gente, no fecho dessa caixa, desse coelho, só uma partezinha dele aparecendo com as folhagens por trás, a folhagem por trás. Já é um diferencial, tá? Agora vamos pegar isso aqui e vamos jogar bem aqui, ó. E aqui eu tenho outras, eu posso fazer muitas outras artes a partir dessa daqui, tá? Vamos para cá. Rapidinho para mostrar para vocês, vou extrair tudo aqui de dentro, tá? Extrair tudo aqui de dentro, porque eu vou começar uma arte nova do zero, mas com a mesma tampa. Vamos lá. Aí a pessoa diz assim, Letícia, como é que eu tiro o X toda vez que você faz um recipiente? Peraí, deixa eu fazer bem aqui. Toda vez que você desenha qualquer objeto aqui no Corel, que você usa. Deixa eu pintar esse coelho aqui de preto para ele poder aparecer aqui, ó. Que você usa essa função. Ai, meu pai, cancela. Que você usa essa função, botão direito, power clip dentro, tá? Você tá colocando algo dentro de um recipiente. Quando você quer aí ele tá aqui dentro, ó, ele tá preso aqui dentro. Quando você não quer mais usar e você quer extrair, quando você extrai, ó, ele fica com esse X. Tá? Aí uma pessoa diz assim, Letícia, como é que eu tiro esse X? Você tira esse X colocando outra coisa dentro dele. Ah, mas eu não vou precisar colocar nada, eu só quero mudar de cor, eu só quero que ele fique cor de rosa. Você vai pintar e o X vai continuar ali. Então você vai ter que deletar ele e desenhar um outro retângulo, tá? Por quê? Porque você já fez o uso dessa ação dele, tá bom?
Então, as pessoas perguntaram sobre isso. Então, quando você pega aqui, ó, que você coloca um outro objeto dentro dele, como eu coloquei a folha, aí o X some. Mas se eu fizer a extração, o X vai continuar aqui. Ele só vai sair se você colocar uma imagem dentro dele. Arrastar e colocar uma imagem dentro dele. Quando ele está com o X aqui, ele já está preparado para receber um outro objeto dentro dele, tá? Entendido? Não sei se a pessoa que me fez a pergunta está aqui. Então, vamos lá. Ah, Letícia, agora eu quero criar uma imagem do zero. Como é que você faz? Então, a minha linha de raciocínio é o seguinte, gente. Eu já estou até aqui com o download aberto. Deixa eu ver bem aqui. Nem sei qual foi. Deixa eu abrir esse aqui. Pega um desses aqui, tá? O que que acontece? Esse aqui já foi, acho que, arquivos que eu baixei. Ah, não, esse aqui foi... Deletar esse daqui. Vamos aqui. Como que eu faço? Eu entro no site, tá? E aí eu começo a fazer a pesquisa, tá? Ai, que legal, olha que coisa maravilhosa, esse kit aqui digital, tem vários elementos, pego esse coelho, baixo esse daqui, então vamos supor, baixo esse daqui, né? Aqui ele tem alguns planos de fundo, tá? Esse aqui já não é free, tá, gente? Ele já tem aqui a... Vou mostrar aqui na pasta. Ele já é um arquivo pago. Então, quando eu venho para o arquivo pago, a possibilidade de eu ter um outro projeto diferenciado é muito maior, tá? Mostra aqui na página e ele está aqui. Vamos abrir ele. E aí eu já vou trazer, olha que coisa mais linda, tá? Que já tem aqui algumas coisas que já estão mais ou menos prontas, tá? Então, eu vou pegar aqui... Ah, eu quero usar esse bem aqui. Bem aqui, ó. Junta ele aqui, dá um Ctrl G, arrasta ele aqui, ó. Que lindo. Vou usar esse frame bem aqui, tá? Aí eu começo a fazer uma seleção de itens que eu quero usar. Ah, eu gostei desse coelhinho bem aqui. Beleza, então vamos usar ele. Olha que lindo que ele é. Vamos pegar a folhinha também. Dá um Ctrl C. Traz ele para cá, bora ver onde é que eu posso usar ele. Só que aqui eu vou pintar ele de preto, que é para ele poder aparecer, tá? Para ele poder aparecer. Aí eu venho aqui e eu quero um fundo. Vocês já viram que eu gosto de trabalhar com os fundos manchadinhos, né? Então vamos pegar aqui e fazer uma pesquisa de um fundo manchadinho? Vamos clicar aqui, ó. Ai, que legal, olha, eu gosto desse estilo, eu gosto dessas flores, eu gosto dessa bandeirola. E aí eu começo a juntar vários elementos para transformar ele em um só. Então eu venho aqui, ó, vamos lá, baixar um fundo manchadinho. Ah, uma outra dica também que é legal, gente, é você pesquisar por inglês, tá? Aqui eu coloquei, ó, aquarela. Na hora que eu coloco aquarela, tem um monte de fundinho aquarelado, tá? Então eu venho aqui e baixo um... Olha esse aqui como que tá bonito. Bora usar esse aqui? Tem várias cores. Faço o download. Aí você coloca mancha, você coloca aquarela, você coloca altercolor. Qualquer um desses aqui, você consegue... Acho que eu não tava aqui no meu... No meu da assinatura, peraí. Deixa eu entrar aqui, gente. Então, você começa a fazer essa pesquisa e pegar imagens de vários lugares, tá? De vários projetos diferentes. Bora lá, pegar um fundinho aquarelado. Vamos pegar esse aqui, ó. Faz um download dele bem aqui. Ele vai baixar. E aí, ó, por aqui tem muitos fundos aquarelados que você pode usar. Mostra na pasta, tá? E aí eu venho para cá, ó, e arrasto ele para dentro do meu projeto.
Só que, na verdade, era para eu ter arrastado lá para outra página, tá? Ó, tá aqui, vou dar um Ctrl-C, tá, gente? E aqui, eu já vou até tirar a cor, porque eu não vou ficar com a cor dessa, eu quero outro, ó. Então, eu já venho aqui com esse manchadinho e já coloco ele aqui, ó. E aí, eu já começo a montar. Isso aqui eu não achei pronto, tá? Olha aqui. Eu começo a pegar vários elementos de outros lugares e começo a trabalhar ele. Por exemplo, se eu não quiser só pegar essa manchinha do jeito como ele tá aqui, ó. E o que geralmente as pessoas fazem, né? Pega a manchinha aqui, ó, coloca no centro. Só que todo mundo já tem essa manchinha. Então, o que geralmente eu faço? Desagrupo, tá? E começa a trabalhar item por item. Ou, de repente, nem use essas flores. Ou pesquise outras flores e coloque no lugar dessa. Deixa eu pegar essa bem aqui. Ó, eu não quero trabalhar dessa forma, então vamos lá. Aumenta a flor, coloca aqui no canto. Já pegando a abinha, tá? Bora pegar aquele coelhinho que eu trouxe. Nem sei mais cadê o coelhinho que eu trouxe lá do outro. Para colocar aqui. Você traz só essa sombrinha aqui desse coelho, ó. E aí você pega aquela manchinha. E aí você começa a usar a sua criatividade. Deixa eu dar um dia aqui. Vamos espelhar. Olha como se o coelho estivesse do outro lado. Vamos colocar bem aqui, ó. Ele num cantinho aqui, como sendo um detalhe, as outras flores vindo por aqui. Então, tudo isso são detalhes que a gente pode ir construindo. Pega uma imagem e vai desconstruindo e vai colocando da forma como você achar mais interessante. Ó, vou pegar ele do jeito como ele veio. Eu só fiz foi inverter a posição. Vem aqui, ó, Power Clip dentro. Já coloquei aqui. Já venho com essa flor. Às vezes eu faço muito isso, ó. Eu pego esse outro lado dela, giro, e já consigo pegar só essa outra diferença aqui, ó. E aí eu vou construindo a minha identidade a partir dessa. Vem aqui, ó, Power Clip dentro. Isso aqui é a visão que eu vou ter de frente da minha caixa. Eu posso colocar uma logo aqui do lado também. Ó, venho trazendo ela para cá. Então, esses recursos de você ir juntando vários elementos, vou colocar ele bem aqui no cantinho, ó. Ah, eu quero usar ele aqui na lombada. Ok, vem para cá, ó. Aonde que eu vou posicionar? Eu quero colocar ele aqui na lombada, tá? Mas eu sei que a posição dele não é assim. Eu vou ter que rotacionar 180. Por quê? Porque quando a minha lombada ela vai estar no sentido contrário. Então, eu já sei que eu vou ter que colocar ele aqui de cabeça para baixo para ele ter aqui no final. Ah, eu vou usar essa flor. Rotaciona a flor. Pega outro canto dela que você ainda não usou. Ó, por exemplo, essas flores aqui. Joga ela nessa posição. Seleciona, gira. Coloca aqui, ó. Vamos usar só esse cantinho aqui, ó, para dar um detalhe lá atrás na lombada. Seleciona o objeto, botão direito, Power Clip dentro, ó. O que vai ficar em evidência quando eu encapar são essas flores aqui, ó, que eu ainda não tinha explorado. Então você vê que de um mesmo elemento, você girando, pegando uma pontinha, pegando só outra parte, você já consegue ter várias situações dentro do mesmo projeto. E aí você vai compondo com os outros elementos que você gostar, que você se identificar. Então, olha, por exemplo, olha que coisa linda. Essas outras florezinhas aqui, eu posso usar ela? Posso. Ela está dentro do mesmo contexto de cor, do mesmo estilo. O importante, gente, é vocês linkarem isso. Pega, e eu sou do menos é mais. Vocês dificilmente vão encontrar uma imagem minha que é super carregada, que é cheia de informação. Eu procuro, assim, buscar e trabalhar poucos elementos e explorar isso, tá? Ó, cliquei aqui, baixei aquelas florzinhas. Ah, essa flor tá muito evidente. Vamos trabalhar outras flores aqui. Então, dessa forma, você consegue fazer isso, tá? Ah, vamos lá. Teve uma pessoa que disse assim, Letícia,
Deixa eu ver aqui. Olha, como saber se a imagem é boa? Thaís, a partir de 300, tá? 300 pixels você já consegue trabalhar com ela. 300 DPIs. E geralmente essas imagens aqui, ó, do site, ela já é uma imagem pronta para você trabalhar dessa forma, ó. Aqui eu tenho vários tipos de florzinhas que eu posso juntar, posso trabalhar, posso fazer um buquezinho, posso, sabe? Então vamos lá. Ah, eu quero colocar um nome aqui. Deixa eu deletar aqui. E vamos lá. Para outra página. Porque aí, ó, quando eu tô com vários projetos abertos aqui, ele começa a dar uma travadinha, porque as imagens são de alta qualidade, né? Deixa eu começar a fechar aqui algumas coisas. Vamos lá, vou ensinar um último truquezinho aqui. Quero fazer... uau! Quero fazer aqui... Quero fazer um texto aqui redondo. Vamos lá. Deixa eu ver o que vocês estão falando aqui. Ficou linda. É, eu sou do time do menos é mais. Deixa eu ver bem aqui, gente. Deixa eu abrir um outro arquivo aqui. Travou e fechou, mas não tem nenhum problema. Deixa eu cancelar todos aqui. Todos do universo. Então vamos lá. Eu quero. Vou abrir aqui um novo. Aí você quer fazer aqui dentro do seu espaço. Um nome redondo. Vamos lá. Foi um nome em círculo que me pediram para fazer aqui. Eu faço o primeiro círculo, tá? Letícia, como é que eu vou fazer esse círculo? Tá bem aqui, ó. Aqui no cantinho, ferramenta elipse. Com shift, com Ctrl Shift apertado, você arrasta o mouse e você faz uma elipse do tamanho que você quiser. Tá? Ok. Tá bem aqui. Aí eu venho aqui e vou colocar o nome que eu quero. Vamos lá. Maria Tereza. Maria Tereza é uma aluna que está sempre por aqui. Vamos aumentar aqui o nome. Maria Tereza. Vou escolher a minha fonte. Qual é a fonte que eu quero, tá? Essa aqui para fechar, que é a de Icona aqui. Ah, tem uma fonte que é muito legal. Vamos usar aqui Xiomara. Uma letra delicada aqui, tá? Então vamos lá. Alguém sabe fazer, gente, esse nome? Esse nome em círculo, tá? Esse texto aqui. Quem sabe fazer para deixar ele assim, meio que redondinho? Então vamos lá. Vou pegar aqui o nome Maria Tereza e vou selecionar ele, tá? Carol sabe. Então vamos lá. Com o nome selecionado, eu venho bem aqui, ó, texto, tá? E aí eu tenho bem aqui a opção, cadê? Ajustar texto a caminho, tá vendo? Quando você coloca aqui ajustar texto a caminho, tá vendo que meu mouse já se transformou nessa seta e nessa cobrinha aqui, nesse tracinho? Ele, na hora que eu vim arrastando o meu mouse, tá, gente? Ai, meu Deus, peraí. Deixa eu colocar aqui. Ó, na hora que eu vier trazendo, eu não fiz nada, tá? Eu só peguei o meu mouse e estiquei ele para cá e trouxe para cá, ele já trouxe o nome automaticamente aqui, ó, para ficar em círculo.
O Corel, ele faz para mim, como diz a Carol Manente, ele faz para mim. Você só precisa ter o círculo, tá? Clica no texto, aí você vem aqui em cima, ó, em texto, e aqui ajustar texto a caminho. Quando você clica ajustar texto a caminho, é só você trazer, ó, o mouse para cá. Se você colocar em cima, o nome vai para cima. Se você colocar embaixo, o nome vai para baixo, tá vendo, ó? Se você quiser colocar aqui, ó, se você quiser colocar aqui do lado, ó, você vai girando, eu não tô fazendo nada. Eu só tô girando o meu mouse e tá bem aqui. Aí, nessa posição que eu quero, é, aí você dá o clique e o nome vem pra cá. Ah, legal. E aí, como é que eu faço, Letícia? Eu vou aqui deletar esse círculo, ó, e ele já ficou. Quando você fizer a ação, que você clicar aqui, se você for deletar o círculo, E não selecionar só o círculo, ele vai apagar o nome, tá? Então, eu vou dar um Ctrl Z, aí você dá dois cliques só no círculo, e aí você deleta ele, e tá aqui, ó, você tem o texto em curva. Ah, eu queria mais coisas. Ok, então o que mais que você quer colocar aqui? Maria Tereza, aí traço, aluna, CDF, traço, traço não, para botar aqui, hashtag, nem sei onde estou vendo mais a hashtag aqui, hashtag, cartonagem de luxo, pronto. Eu quero esse texto todinho aqui. Então, como que eu vou fazer? Pega aqui o nome, de novo, texto, ajusto o texto ao caminho e vou colocar aqui, ó, tá? Mas tá vendo que o texto, ele não tá fechando ali, tá? Eu vou dar uma giradinha aqui para ele vir para cá. Olha que legal, Maria Tereza, cartonagem de luxo. Maria Tereza, cartonagem de luxo. Aluna CDF. E aí eu tenho todo o meu círculo aqui. Eu venho aqui, deleto, e agora tá aqui. Olha que legal. Então, gente, ah, eu quero editar alguma coisa, eu quero botar uma hashtag bem aqui. Coloca bem aqui, para ele poder fechar. Dá só dois cliques, tá? Para ele poder fazer o fechamento. Então, esse é um formato que dá para você fazer os nomes e fazer as tags para que ele fique redondinho. Ah, mas o nome Maria Tereza ficou lá do outro lado, Letícia. Dá um Ctrl Z aqui e vamos fazer o ajuste. Bem aqui, ó, no cartonagem de luxo, coloco uma outra hashtag para ele fechar lá no final, tá? E aí, aqui eu posso colocar o Maria Tereza aqui, ó. Deleta. Começa daqui. Aluna CDF, hashtag Maria Tereza, cartonagem de luxo. Clica aqui. Pronto. Sempre o caminho vai ser esse, tá? Texto, ajusta o caminho e vem para cá. Aí traz, ó, vai girando. Eu quero que o nome Maria Tereza fique bem aqui em cima. Então tá aqui, ó, vai girando. E aí ele vai estar aqui, ó, em cima. Tá? Abre, fecha. E aí você vai posicionando exatamente onde você quer que termine. Ó, o nome Maria Tereza tá aqui em cima. Cliquei e o nome Maria Tereza tá aqui. É só dar dois cliques no círculo, deletar e você tem um texto em curva. Gente, são muitas possibilidades a gente trabalhar com identidade visual. Muitas, tá? É você trazendo, é você mexendo. Assim, isso aqui é só um mínimo do que eu trouxe para vocês, para vocês conseguirem visualizar o que, que vocês podem fazer com tantas possibilidades que há de você usar um recurso. É, eu quero aproveitar só para fechar a minha fala, para a gente encerrar a aula. Primeiro, eu queria saber se vocês gostaram, né, gente? Segundo, eu quero dizer assim, muita gente me passa mensagem todo dia perguntando assim, Letícia, qual o melhor investimento que eu faço? Qual o meu primeiro maquinário? As pessoas querem comprar o maquinário. E eu falo, gente, investe em conhecimento, porque com conhecimento você consegue
se diferenciar do Ctrl-C, Ctrl-V que todo mundo faz no mercado. Com o conhecimento, você sabe até em que você vai investir de forma inteligente. Ao invés de você querer comprar uma máquina, uma ferramenta que você pode, inclusive, terceirizar, compra um bom programa. Tá, vamos sair dessa mentalidade de querer usar só o gratuito, de querer, olha o quanto que isso aqui te facilita. Ah, Letícia, eu não tenho como. Ok, mas quando você tiver, foca no conhecimento, foca num bom computador, foca num bom programa para você fazer suas artes. Porque, queridas que estão aqui nessa aula, você tendo essa ferramenta na sua mão, você pega esse arquivo bem aqui, ó, e leva ali numa gráfica para imprimir. Dentro dos meus cursos, quem é minha aluna sabe, cartonagem de luxo, faça fácil, que inclusive o faça fácil, gente, ele está aberto aí, tá? É só se você quiser entrar, se tornar uma aluna CDF, vem. Eu ensino você a desenhar projeto. Às vezes as pessoas falam, Letícia, você não ensina essa caixa? Não, eu não ensino essa caixa, mas eu ensino você a desenhar. E quando você aprende a desenhar, você tem liberdade de criação para criar o projeto que você quiser. Então, o diferencial estão nessas pequenas coisas, que a gente precisa ter inteligência para poder enxergar e fazer um bom trabalho. Não adianta você ter a melhor impressora do universo, não adianta você ter a melhor máquina de corte e vinco. Corte e vinco você pode terceirizar. Impressão você pode terceirizar, mas esse tipo de conhecimento aqui você também pode terceirizar. Hoje mesmo o Vitor estava aqui atendendo uma aluna que pediu para ele fazer uma identidade visual. Foram 2 horas de atendimento. Quando a aluna entra em contato, e pode ser aluna e pode ser quem não é aluna, tá, gente? Ele marca o horário, a pessoa faz o depósito do valor do atendimento e ele fica com a pessoa ali no WhatsApp montando a arte como eu montei aqui para vocês. Só que quando você começa a dominar, ninguém te segura, porque aí você consegue fazer exatamente do jeito que você quer, no estilo que você quer. Isso é ter liberdade de criação, mas até isso você pode terceirizar, né? Então eu deixo a minha dica aqui para vocês que querem começar um negócio, invistam em conhecimento, aprendem, se libertem de serem prisioneiras de algo que dificulta o seu crescimento. Então, isso aqui é só um pouquinho do quanto que vocês podem fazer. Eu sei que às vezes no início parece que é difícil, parece que não vai conseguir, mas, gente, tudo é possível quando você rala o joelhinho. Eu tenho centenas e centenas de alunas, pessoas de meia idade, nova, quem não tinha computador, quem não sabia nem o que era Corel, que hoje estão aí, estão caminhando com as próprias pernas, estão conseguindo desenhar seus projetos, estão conseguindo ter a sua independência. Então, foquem nesse crescimento, nessa mentalidade de ter sempre o melhor para o seu negócio, tá bom? Olha, alguém indica um site de coisas para evangélicos? Eu não entendi. Então vamos lá. Dificuldade com relação à fonte. Existe um site que é o da... Existem vários sites, né? Mas acho que o mais popular é o da fonte, que você entra lá e você pode baixar fontes diferentes para você utilizar. Algumas fontes são pagas. Então, se você quer ter um diferencial, vai lá, compra a fonte, paga. Gente, deixa eu dizer uma coisa para vocês. Quem paga esse custo aqui é o cliente, tá? E eu vou responder uma pergunta que eu acho super interessante que alguém me fez lá na caixinha de perguntas. Me perguntaram sobre Power Clip, eu ensinei aqui. Me perguntaram sobre, sobre a linha, onde que posiciona. Tudo que vocês me perguntaram lá, eu trouxe aqui para vocês. Agora, por exemplo, isso aqui é um trabalho que eu cobro por ele, tá? Então, por exemplo, se o cliente, ele quer uma identidade visual só para fazer aqui o convite, tá? Ele quer aqui a identidade só para fazer o convite aqui da Laura. Ok, eu faço, eu não mando essa arte para ele e ele paga R$100, porque a arte é nossa, né? E aí eu coloco esses R$100 que é do tempo, já calculando ali 1 hora, 2 horas mais ou menos que eu vou investir do meu tempo para fazer pesquisa e tudo mais e trazer isso para o cliente. Isso é o que o mercado cobra, né? Em torno de R$50 a hora de atendimento. Agora, quando o cliente ele quer um manual que eu entrego ele em PDF, que eu pego todas essas fontes, cores, fundo e monto um manual para mandar para ele, porque com esse manual ele consegue mandar para decorador, para outros fornecedores. Aí eu tenho um custo que eu cobro para ele R$300, tá? Porque vai ser todo o processo de criação, mais os elementos e mais montar esse manualzinho para dar para ele.
Então, calculo mais ou menos ali como preço da hora de R$50 para a gente poder fazer esse fechamento de tudo isso e mandar para ele tudo bonitinho no ponto. Então, isso também, quando você aprende, quando você domina aquilo ali, tudo bem, você pode não conseguir começar cobrando esse valor, que eu também, quando comecei, não cobrava esse valor, mas aí você vai se especializando, você vai se capacitando, e aí você vai conseguindo colocar dinheiro na sua empresa, não só do produto físico que você faz, mas você consegue colocar dinheiro de outros trabalhos que você dá para ele, uma assessoria, uma identidade visual, e por aí você vai conseguindo agregar mais valor para o seu trabalho e trazer mais dinheiro para dentro do seu caixa. Olha, eu acho que eu preciso dar mais aulas de identidade visual aqui. Eu acho, não sei se vocês gostaram, né? Então, assim, eu espero que vocês tenham gostado, gente, porque foi uma aula, assim, papu, de fazer realmente, essa aula vai ficar salva, e vocês podem depois ver e rever, assistir com calma, ver todos os atalhos, tá bom? Repete o nome da fonte, Xiomara, com X, tá? Xiomara, que é o nome dessa fonte aqui, tá certo? Olha, eu nunca fiz nenhum curso de Corel específico, vocês estão pedindo indicação. Eu fui começando a fazer, eu comprei um curso que eu nunca terminei, gente, da Carol, de papelaria. Na época que eu trabalhava ainda com papelaria, com silhuete e tudo mais, eu comecei a fazer, mas eu acho que eu assisti tipo 3-4 módulos. E depois, o dia a dia mesmo, eu fui pegando a prática, fui indo, fui mexendo, e eu não sou expert, tá? Eu quero dizer isso para vocês, deixar bem claro, eu sou especialista em cartonagem, eu não sou especialista em CorelDRAW, tá certo? Mas eu trago aqui um pouquinho da minha experiência, do que eu trago para vocês, para poder compartilhar, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Vamos tirar uma foto desse momento aqui, vamos tirar uma foto disso aqui, pra gente fazer um momento print? Pronto. Olha, deixa eu dizer uma coisa para vocês, eu tenho um curso que se chama Faça Fácil 100% Manual. Dentro desse curso, é um curso acessível, gente, é R$ 597,00. Esse curso, ele está disponível. Se você não é minha aluna ainda, ou se você é aluna de outro curso e quiser entrar para esse curso, ele está disponível. É só ir lá no link da bio, clicar, entrar. A aula é gravada, você vai ter acesso durante um ano. Lá, inclusive, eu tenho uma aula que eu falo sobre identidade visual também, onde eu compartilho outros sites, outros links, outros aplicativos que me ajudam também a harmonizar essas informações. Só que isso é um curso, gente, que eu entrego lá dentro do meu curso pago. Então, se você quiser entrar, venha. E eu não sei se vocês estão sabendo, mas tá rolando aí, né, as inscrições que vão abrir para o meu curso presencial em São Paulo. Eu estou muito agradecida a Deus por essa oportunidade. Era um projeto que eu já tinha no meu coração e agora vai sair. Infelizmente, as vagas são limitadíssimas, né? Então, eu tenho falado, né, nos stories, a gente abriu um grupo VIP no WhatsApp. Se você quiser saber mais informação sobre o curso, é só você clicar no link da bio, lá tem um linkzinho. Só deixando claro, gente, que esse curso, na verdade, ele não é para qualquer pessoa. Quando eu falo qualquer pessoa, não é dizer que a pessoa é mais ou menos do que outra. Não, não é qualquer pessoa no quesito conhecimento. Ele é um curso de intermediário para avançado, é para quem já trabalha com cartonagem e quer ir para um outro nível. Se vocês acham que esse produto aqui, né, que eu ofereço para vocês, que eu mostro aqui, se vocês já acham lindo, luxuoso, diferenciado, imagina o que vai ter lá no Class Evolution, tá? A gente escolheu esse nome porque realmente é uma classe de evolução. Então, para você vai valer muito o investimento, além da experiência que a gente vai ter lá, que vai ser incrível. As inscrições vão abrir quarta-feira, 7 horas da manhã, lá no meu site, tá bom? Um beijo, meus amores, fiquem com Deus. E se você ficou com alguma dúvida, mande um direct, eu vou abrir uma caixinha de perguntas aqui, tá? E eu espero que vocês tenham gostado, vai vir novidades, fiquem de olho, que amanhã eu vou contar uma novidade para vocês lá nos stories também, tá certo? Eu espero que vocês tenham gostado, façam o print e a gente se vê quinta-feira, às 14 horas, tem a aula da produção. Só que eu acho que eu vou fazer uma live amanhã. Eu vou avisando vocês, tá? Beijo, amores, tchau e até a próxima.